Ah, não, que ela não tava, não. Não, a gente tava gravando. Acabou! Vai lá, mas vai tirar foto. É, olha lá, aqui, Boninha, Boninha. Dia X. Vem cá, Rônia. Tá dormindo, manda ele ficar aí. Diga X. Ó, X. Isso aí. É, bonito. Vai, fica aí. Ender, diga X. X. Ender, olha o Ender, tá mordendo alguma coisa ali. Entendeu? Bora. É meu nome. Agora vai. Passa. Tá louco. Pega o Ender. Pode ver a luz? Pode. É de quem? Vai carregar, cara. Vai descarregar agora, não descarrega fácil não. É bom registrar nesse momento. Eu não sei. Dá uma palavra pra netinha. Vem cá, Boninha. Uma palavra pra netinha. Boninha. Que Jesus te dê muitos anos de vida, saúde e que seja sempre da presença do Senhor Jesus. Amém? Aí, palavras do pai e sua mãe. Palavras do vovô Domingo aí, ó, pra Boninha. Não, não, não. Minha neta, mais uma primavera, né? Que Deus possa conceder ela muitas vitórias. Em nome de Jesus. Amém. Olha o Filipão, é, filho. Mãe, Márcio, a gente faz de bolo, não quer tirar foto com ela não? Na mesa? É. Tira. Deixa eu se pode tirar. Felipe também tem que tirar uma foto com ela. Não, que o Márcio é...